que estavam a bordo estão naquela região e estão mortos. Infelizmente, eu queria dar uma notícia diferente, mas a gente não pode. Não é essa notícia diferente. Estão todos mortos. Todos na aeronave, foram identificados 4 corpos lá na aeronave. É o mesmo helicóptero. A marca de matrícula está lá, gravada. É o mesmo helicóptero. Exato. Não, isso que vai falar vai ser investigação, aí informações posteriores. Eu vou deixar para o Dr. Paulo Pius, que foi o autor aqui da delimitação, através de uma técnica que envolveu também multiagência da Polícia Civil. Dr. Paulo, por favor. Bom dia a todos, né? A Polícia Civil, desde o início... A Polícia Civil, desde o início dos trabalhos que a gente soube que teve a queda dessa aeronave, desse desaparecimento, como todos nós trabalhamos com a intenção de encontrá-los vivos. Essa era a intenção de todas as agências integradas, da Força Aérea, da Polícia Civil e da Polícia Militar. Contudo, aquela região era enorme, gigante e com condições meteorológicas totalmente desfavoráveis. Nenhum dado foi descartado desde o início. E com o tempo foram chegando mais informações. O principal nosso, a triangulação dos sinais de celulares, que era muito difícil porque triangulação tem que ter 3 antenas. Ali era uma só com as antenas voltadas para o mesmo lado. Conseguimos estabelecer uma área de busca. Ontem, no final de tarde, graças ao tempo bom, finalmente conseguimos efetuar o voo que a gente precisava de delimitar com precisão a área de busca onde estaria esse helicóptero. Porém, ainda era muito gigante. Pousamos, viemos aqui falar com o Coronel Barreto, a Polícia Civil junto com a Polícia Militar, trocamos as informações e intensificamos as buscas naquele local, porque era necessário voar mais baixo e mais lento, porque a área era gigante de mata de Serra do Mar, alguns setores ali de reflorestamento, mas com árvores muito altas. Então, o que possibilitou diminuir essa área foi uma análise através da inteligência da Polícia Civil, que eles poderiam estar naquele setor da estação de rádio base de Paraibuna, do quilômetro 54. Ontem até divulgaram uma imagem do helicóptero voando próximo ao 58, 60. Isso veio a corroborar o que nós já tínhamos, a região que a gente estava. Quer dizer, veio a reforçar. E hoje pela manhã, a Polícia Militar teve a felicidade de encontrar o local onde ocorreu a queda da aeronave, do helicóptero Robson 44. E realmente trata-se do helicóptero desaparecido. E infelizmente, os 4 ocupantes, os 4 que estavam a bordo, estão falecidos.